Eu tô adorando o Rio Grande, as fotos estão muito legais, é, né? É, a cidade é muito linda, né? Ah, olha o museu. Não, e olha essas fotos do porto, ficaram muito boas. Gente, olha a Catedral de São Pedro. A Praça Tamandaré. Não, mas o melhor foi o Thiago perguntando quem era o cara da estátua. Mas agora eu sei, é o Bento Gonçalves, o herói da Revolução Farroupilha, né? Agora você virou um especialista em sul do país. Ah, lógico. Ah, Praia do Cassino. Não. Não é por nada não, mas o cara que tirou essas fotos é muito bom. Ah. Ei, mas nem foi você que tirou. É, lógico que foi. Com o tripé e o automático, agora eu posso tirar boas fotos e ainda sair nelas. Ah, é, e o cara, além de bom, ele é muito bonito. Mas tá precisando ser mais modesto, né, JP? É, o JP tira boas fotos. Né? Viu? Alguém reconheceu meu talento. Essa foto, por exemplo, tá bem bonita. E voltou pro começo. Acabou. Ah. Viu? Amanhã a gente tira mais fotos. Eba. Vamos dormir. Amanhã nós vamos conhecer os Campos Sulinos, Tia. Ai, gente, eu não tava esperando esse frio não, viu? Nossa, venta muito, é geladinho, né? São ventos oceânicos. Ah, olha só. O clima dos Pampas é subtropical com temperatura média anual de 18 graus e precipitação anual média de 1.100 milímetros. O inverno é frio e chuvoso e o verão quente e seco. Apresenta vento bastante intenso. Pode fechar esse guia, porque amanhã a gente vai ter um de carne e osso. Uma guia. Uma guria guia. Uma guria guia chamada Bia. Gente, eu vou dormir de casaco. Ah, Marta, eu tenho uma ideia muito melhor pra gente se aquecer. Ih, qual é, Thiago? Ih, toma solinha, hein, menina? Ah, eu ia falar pra gente tomar um chimarrão. Ah, bom. Boa ideia, Thiago, eu tô dentro. Vamos lá. Foi mal, Thiago. Vamos lá. Nossa, aquece até a alma. Sabe que o pessoal do sul adora tomar chimarrão, né? Tanto no frio quanto no calor. Vem cá, tem que todo mundo beber no mesmo canudinho? Não é um canudo, Marta, é uma bomba. Você tá com nojo da gente, é? Ô, Marta, você sabe quantas bactérias você engole só respirando? Tá bom, gente. Ai, gente, isso é horrível, é amargo. Ah, não, Marta, vai falar que quer botar açúcar. Ou adoçante. Ah, eu quero. E além do mais, isso daí tá muito quente, eu quase queimei minha língua. Menos, Marta, menos. É, por acaso você já tomou água de coco com açúcar? Ou café frio? Claro que não. Então? É, tomar chimarrão frio ou com açúcar é uma furada, né? O certo é cada um tomar uma cuia inteira. Aí depois enche com água quente de novo e passa pro próximo. Não, obrigada. Pra mim já deu. Ah, pra mim também não. A experiência foi ótima, mas eu quero dormir. Vamos porque amanhã tem passeio na reserva. É, na estação ecológica do Taim. Eba, e a guia vem buscar a gente? Vem, o nome dela é Beatriz. Pode chamar de Bia. Que intimidade. É que a gente já se conhece. Descreve a Bia aí pra gente. Ah, vocês vão ver. Vou indo. É, já vai dormir. Boa noite, então. Tá. Olha o sorteio. Olá, pessoal. Oi, Thiago. Tudo bom? Eu sou a Beatriz. E aí, beleza? Boa tarde. A gente se conhece da internet. Bom, tu por dedução é o João Paulo. É, o JP, o fotógrafo oficial da turma. Olha, tu vai tirar belas fotos aqui, hein? Vou aproveitar muito a beleza do sul. Eu sou a Thalita. Mas pode me chamar de Tata. E eu sou a Marta, sem apelido. Ah, como sem apelido? É o GPS ambulante. Bem, pessoal, a gente se conhece no caminho. Vamos indo pra não perder tempo? Eu vou indo bem longe do João Paulo. Não, eu vou ficar. Bem-vindos à Estação Ecológica do Taim. Olha, que legal. Essa região, pessoal, é uma reserva do bioma Campos Sulinos. Característico dos Pampas, essa região ela é plana e de vegetação baixa. É bem nossa, que legal. O Pampa, pessoal, ele está em boa parte do Rio Grande do Sul, assim também como no Uruguai e na Argentina. Ah, nossos irmãos, né, Bia? É. A pronúncia correta é hermanos, Thiago. Ridículo, querendo parecer mais inteligente que o outro. Ah, homem fica todo bobo por causa de mulher, né? A vegetação do banhado é essa, pessoal. Aqui nós temos os juncos,
e os aguapés, que são típicos dos alagados. Nossa, que legal. Isso aqui lembra bastante o Pantanal. Isso mesmo, tanto que aqui nós chamamos de Pampanal. Ah, Pampanal, que da hora. É. Aqui também é um belo habitat ideal para os animais. Aqui nós temos as lontras, as garças, os marrecos e também o ratão do banhado. Nossa, olha, uma capivara. Nossa. Vá, Thiago, tem um lugar tri legal que faz adorar. Muito mais legal para te ver as capivaras. Sério? Vamos. E capivara, eu preciso, eu adoro capivara. Gente, que fofas, elas não têm medo. Elas já se acostumaram com os humanos. As capivaras aqui na estação são muito protegidas. Uhum. Acho que elas já não se sentem mais ameaçadas por nós. Ah. Ai, que bom, né? Porque afinal de contas os invasores somos nós. Com certeza. É, mais ou menos, porque pode vir alguém mal intencionado e machucar elas, ah, né, gente? Não, mas a gente mas tá bem intencionado. É bem protegida. Ah, mas é isso, até mesmo na estrada. A reserva tem sua função na preservação do meio ambiente, né, Bia? Com certeza, falasse bem, Yuri. As reservas, elas são criadas justamente para preservar uma característica importante de cada região. Nossa, é isso aí. Legal. Importante, é, né? Aqui mesmo funciona como uma espécie de hotel para as aves migratórias. Elas vêm, descansam e depois seguem sua viagem. Olha. Poxa, é um hotel 5 estrelas para esses turistas de asas, hein? E um berçário também. É o local ideal para os pombinhos. Eu também sou meio bobo, né? Você acha bobo, Bia? Isso aí, tá? Corta as asinhas dele. Bia, da onde vêm todas essas aves? Olha, a maioria delas vem da Patagônia. Mas os flamingos, por exemplo, eles vêm do Chile. Ah, do Chile. Legal. Que legal. Lindo, né, pessoal? Não, é lindo. É bonito mesmo. É bonito mesmo. Ah, são os aguapés, né? Aham. Legal. Olha lá. Lá atrás, que legal. Que tri, pessoal. É uma família de tarrãs, olhem lá. Pessoal, olha só, o tarrã, ele faz um barulho como se ele dissesse Taim, Taim. Ah, daí o nome da reserva. Isso olha mesmo. Foi o tarrã que deu origem ao nome Taim. Olha, nossa, que legal. Taim, Taim. Nossa, muito legal. Olha só. Olha, legal. Ô, Bia, vem aqui rapidinho. Uma foto. Cara, aqui, isso, esse lado tá ótimo esse ângulo. Agora, vamos tirar uma foto do JP. Olá, JP. Oi, Thiago. Tira! Licença. Tira a foto aí, JP. Foto da vida. Você viu essa árvore? Vi, é uma figueira. Uma figueira? É, todo mundo conhece uma figueira, Marta. Ah, desculpa, só eu não conheci. Eu também não conhecia, não. Gente, tem em todo lugar figueira. Pessoal, a figueira é linda, o formato que ela tem, olha só, o caule, as copas. Eu vou levar vocês num lugar bem especial. Vocês se importam, Gris? Então espera um pouquinho aí, vamos lá, menina. Espera aí. Vamos lá. Eu tinha que tirar uma foto do menino. Olha só, gurias, aqui, olha, que eu queria mostrar pra vocês, são as bromélias ali em cima. Ah, que lindo! São as mais conhecidas. Não, aquela lá na ponta. Ah, lá em lá, cima. Ó. Pena que a gente não tá na primavera, senão ela estaria com flor. E o que, que é isso aqui, essa franja? Esse aqui é um outro tipo de bromélia que se chama barba de pau. Barba de pau? É, mas é menos gente, eu nunca ia imaginar que isso daí é uma bromélia. As bromélias estariam com flores. A bromélia, ela floresce na primavera aqui, só. Isso mesmo. Olha só, que legal. É lindo, né, gurias? Nossa, parece que a figueira é mais velha por causa da barba. Nossa, tem um monte de flor de aguapé. Ai, alguém me ajuda. Ai, meu pé. Nossa, Tato, tá, te ajudo. Gente, do céu. Ah. Esse é o maior pé frio. Ai, não, Marta, me poupa dessas piadas. Desculpa, gente, tem hora que a gente perde o amigo. Nossa, a água tá muito gelada. O bota tá ensopado. Gente, peraí só um minutinho, uma pose pra foto aqui. Já tá pena, era pra brincadeiras, né? O bota tá todo ensopado. É, e a meia pessoal, também. Pessoal, vamos ali no carro, tem uma toalha ali. Nossa, vem cá, gelado. Tá. Peraí, eu não registro nada. Ah, tem uma toalha aqui, tio. Ai, que bom. Bia, desculpa, acho que a gente foi muito implicante com você, né? É, eu também. Poxa, a gente foi meio chata com você, né? Claro que não, Bria. Não se preocupem com isso. Os meninos estavam babando por você, tava chato. É. Imagina, JP e Thiago são legais, Bia. Não estão percebendo. É, eles são legais, mas eles dão uma boiada por você, né? É.
Mas como se eles estão se exibindo pra vocês o tempo todo, vocês não percebem? Ah, é de vocês não. Que eles gostam. É, não sei não, viu, Bia? Nem sei que vocês foram fazer. Ah, te ajudar, tá? Ah, mas eu ajudei ela pelo menos. Nossa, é muito lindo, porque tem ali a lagoa. É uma lagoa, parece um mar. Muito lindo, pra lá tem mais. Pessoal, olha só, tem uma coisa muito séria pra dizer pra vocês. Sim. A reserva existe pra ser preservada. E é, claro, na medida do possível, né? Mas o problema é que existem muitos caçadores que vêm pra cá e matam os animais. Gente, que horror! Nossa, mas é claro que isso é proibido, né? Claro, com certeza. Gente, os caçadores que vêm caçar aqui mereciam congelar o pé. Me lembraste um detalhe muito importante, Marta. As águas daqui, elas são desviadas sem permissão. Mas, Bia, quem faz isso? Os fazendeiros. Eles drenam as águas da região para suas plantações. As plantações do quê? As plantações de soja, de arroz. Sabe que se não existisse a reserva, talvez nem tivesse mais água por aqui. É, o homem não respeita mesmo a natureza. É, né? E tudo isso pra ganhar dinheiro. Com certeza, o homem pensa que a natureza tá aí à sua disposição. É. Eles esquecem que eles fazem tanto parte da natureza quanto qualquer outro animal. Mas se esse lugar ficar ameaçado, as aves que vêm dos outros países não vão mais parar por aqui. Vai, o pior é que tem muitos animais correndo risco de extinção. Nossa. A história se repete, pessoal. Todo lugar que a gente vai é isso. É assim, alguma coisa ameaçada, né? Nossa. Bom, mas pessoal, era isso. O que vocês estão achando? Gostaram? Legal. Deu. Tô mais seca agora. Deu pra secar os pés. É por isso que vamos curtir então, mas vamos. Eu queria deixar aquela duna ali. Então, não, vamos. Vai, deixa as coisas aqui. Você tá querendo descer? Não, gente, espera aí. Bom, gurizada, chega de farra por hoje. Na volta eu vou levar vocês num lugar tri legal pra gente tomar alguma coisa. Você é nossa guia, nós estamos nas suas mãos. Pra ser mais claro, eles estão na palma da mão dela. Totalmente. Depois de congelar os pés, nós vamos aquecer a alma. Eu vou levar vocês pra tomar um belo de um chimarrão no Pantanal. Aê! Que foi? Não entendi, gente. Falei alguma bobagem? Não é por nada não, guria, mas eu prefiro um chocolate bem quentinho. Com açúcar, é claro. É bem mal.